eu vi, a Fúria continua em primeiro, né? Imperial em segundo, vi a Fúria feminina. Olha aí. If you're a fan of PSGO, hit the subscribe button to stay up to date with all my latest videos. Você tem todas as versões da vinheta, né? É, ele gosta de um A do Apocão é a melhor.